Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor Deus. Na minha liberdade eu pulo e danço. Fala galera, hoje a gente vai tocar a música Som da Liberdade, do DJ PV. Bom pessoal, essa é uma música muito tocada na FJU, né? Porque ela tem uma base eletrônica e a gente vai estar tocando ela no violão. Vamos ver como é que fica? Pessoal, os acordes que vocês vão estar utilizando vão ser o Fá, tá? O Sol, e o Lá menor, tá? Bom pessoal, vai ficar mais ou menos assim. Posso ouvir o som da liberdade vindo sobre nós, o som da vida do Espírito em mim. Posso ouvir o som de muitas correntes caindo ao chão, mas antes muito agora eu vivo só por ti. Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor Deus. Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor. Bom pessoal, as batidas vão ficar assim: o Fá, Sol, Lá menor, Lá menor. Bom pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, curte o vídeo pessoal, se inscreve no canal. Vou pedir para vocês aí pessoal, para estar ajudando o canal, para assistirem também os demais vídeos que foram postados aí da FJU. Isso já vai ajudar muita gente. E é isso aí pessoal, tamo junto.